Entrante awe E, é tão alívio o preço de gasolina adrenta na vigor na S. Martin. Essa é aqui, segundo o ministro de Finanças, Justiça e o ministro interino de Teat, Omar Otli. O alívio aqui está consistindo em uma redução o imposto de importação de 29 cents para 5,5 cents por litro. Como resultado, o é preço último que foi publicado e é o preço de gasolina está baixo de 3,294 cents. Para 3,145 florins pa pues para litro, pois a taspar de 500 para litro. Considerando che non c'è imposto di importazione di diesel, non c'è cambiamento di prezzo di Esaki, che que una 2,562 di per litro di diesel, e la riduzione è in vigore per sei mesi, il governo di San Martin accorda a tutti i cittadini che il mercato mondiale di prodotti petroliferi è instabile e sensibile, poiché pues il mestiere è preparato per qualche fluttuazione di prezzo.